E aí, essa minha amiga me achou no Instagram, me mandou uma mensagem, falou: "E aí, como é que você tá? Você tá sumida e tudo mais?" E eu contei toda a história pra ela, né? Tudo que tava acontecendo. Ela falou assim: "Ó, eu tô com um produto aqui, tô precisando de uma pessoa pro suporte. Você quer?" Falei: "Pô, tô precisando, inclusive, pra distrair, né?" E aí peguei o suporte dela ali, atendi os alunos dela. E aí, atendendo os alunos ali, resolvendo a demanda do produto dela, eu vi muito dinheiro entrando pra ela. Falei: "Caramba, a menina tá estourada, assim." Porque ela tava em 2020 ali no mesmo nível que eu. E a gente começou a conversar e tudo mais. E aí ela me contou que ela tava investindo em configurações, né, de tráfego direto. E. Pro WhatsApp, você falou? Não, tráfego direto é Pra página, né? direcionar Ah, isso tá. diretamente para a página sem ter o contato com o cliente, ele sem precisar ficar convencendo o cliente, né? E aí fiquei no suporte dela, se eu não me engano, por 3, 4 meses. E aí. Aprendeu coisa pra caramba, Aprendi né? muita coisa, vi os bastidores ali, a dificuldade, as vantagens, né? E nesse tempo aí, falei assim: "Não, eu vou criar o meu próprio produto de novo e vou voltar agora arrebentando dentro do mercado, né?" E ela me ajudou muito nisso. Peguei fevereiro, gravei o produto e eu já tinha uma base do produto anterior que eu tinha em 2020. E aí eu entrei agora também ensinando no meu produto, que é o GoChat, tráfego direto. Porque hoje em dia eu funciono da seguinte forma: eu apareço no meu Instagram quando eu quero aparecer. Não tenho mais aquela Depender necessidade. 100% de postar para Isso. poder ter resultado, né? Isso aí me desgastou muito em 2020. Então hoje eu apareço quando eu quero e o resto a configuração lá da ferramenta faz para mim. Então, assim, o produto tá alcançando milhares de pessoas. Teve um dia, inclusive, em um dia eu ganhei 10 mil seguidores. E eu já ficava louca ali para responder o privado ali, as pessoas chamando e querendo conhecer, querendo saber. Muitas mulheres se identificam muito com a minha história. Então, assim, elas mandam áudio contando a própria história. E eu me sinto, de certa forma, lisonjeada, porque é uma pessoa que você nem conhece. Chega ali no seu Instagram e abre a vida pessoal para você. Então, assim, o máximo que eu posso e que eu consigo, hoje em dia eu não consigo muito mais, infelizmente, por causa da demanda, mas eu escuto e eu respondo, porque eu já estive desse lado também. Então, assim, quando eu estava ali na fossa, eu queria ter pessoas também que me estendessem a mão. Então, o quanto eu posso, eu acolho essas mulheres, né? Tem mulher passando por situação abusiva, tem mulher que o marido bate, ofende. E eu tenho que ter muito cuidado, inclusive, para aconselhar isso, né? Porque é um terreno que eu não gosto de entrar, que é muito pessoal, mas eu tento Tenta dar um amparo ali. ajudar, né? Isso, Porque dar um acolhimento, eu também já digamos vi assim. cada coisa também que chega para mim que eu vou te falar, velho. Sim, Triste, tá? muita Teve uma história. mulher que ela começou a mexer com digital, a Priscila Serrano já falou também de um caso assim, e eu conheci uma outra, que ela começou a ganhar dinheiro e o marido orgulhoso não aceitava que dela ganhar dinheiro, que Tem ela tinha que muito, parar. sim. Que até alguém mais que ele, pra você ver. Sim, isso Que tem filha da bastante puta. também, muito. É, homens que não aceitam ver o crescimento da esposa, É, né? porra, eu malandro, você tá doido? Eu vejo minha mãe, ah, vai beber, mete marcha, o pai tá online, vou segurar a Exatamente. onda. E aí, hoje em dia, eu tento lidar com o marketing assim de uma forma mais humanizada, por tudo que eu passei, Não foi que fácil, né, amigo? nem um pouco, nem um pouco. A pergunta, né? Até eu tô curioso, hein? Como é que você superou esse tanto de coisa? Cara, O que você fazia? Você via vídeo, estudou sobre a mente? Ou foi do nada? Você falou, quer saber? Vou dar um jeito na minha vida, vou correr atrás, não vou ficar parada. Porque assim, acabou que você ficou parada, né? O que você fez? eu sempre fiz terapia, mas terapia é um instrumento para a pessoa se prontificar a mudar. Mas assim, por um longo período eu fazia terapia e eu não queria mudar. Eu queria ficar ali no meu quarto, no meu cantinho, quieta, sem falar com ninguém. E eu sinceramente não sei te dizer em que momento a luz acendeu para mim. Eu acredito muito hoje que tenha sido uma questão É Deus já de te Deus falando, mesmo. minha filha. Sim, A hora é agora. sim. Bora, tô com você, me E dá a eu me sua mão. recordo, inclusive, teve um dia que eu estava sozinha em casa, eu me ajoelhei na beirada da minha cama e eu supliquei, assim, eu falei: "Pelo amor de Deus, eu não aguento mais, não aguento mais. Dá um jeito aqui, porque para você ter ideia, eu cheguei a escrever ano passado uma carta de despedida. Não queria mais viver, não queria mais estar naquela situação." Que isso? Você nunca. Primeira vez que alguém me conta isso, hein? Sim, eu tenho Você a fez um carta até testamento. hoje, tenho, no meu bloco de notas, sei lá. E eu Você não fez um queria mais. testamento seu já, avisando que você morrer? Mandei como se fosse um texto pontuando as pessoas importantes para mim, pedindo desculpa. Caralho, que loucura! Porque, na verdade, assim, a gente não quer morrer, a gente quer acabar com aquela dor ali. Então eu escrevia para tentar amenizar, só que pesquisava no Google maneiras de morrer sem sofrer.
Não tem não, hein? Então, assim, foi muito complicado. Não tem não, hein? Muito complicado, não tem, realmente. Existe. Não tem. E aí, um dia eu ajoelhei na beirada da minha cama e supliquei mesmo. Falei, eu não aguento mais isso aqui que eu tô vivendo. Se é pra estar viva passando por isso aqui, eu não quero mais. A revolta. E aí, aconteceu, assim, eu não sei te dizer em que ponto eu consegui me reerguer. Não, não sei. Não, mas foi aí, ué. Já tá explicado já, ué. É, eu acho que... Na licença aí, virou pro Todo-Poderoso, me ajuda. Sim. E aí eu comecei a sentir prazer de novo pelas coisas simples da vida que eu não tinha. Tem uma parte da Bíblia que fala, né, que te dá fôlego. Sim. Voltei a frequentar culto, voltei a ver pessoas, que eu fiquei reclusa por meses. Voltei a sociabilizar mais com a minha família, que eu já não queria mais estar com ninguém, eu não queria estar com ninguém. Só queria estar com o meu outro cachorro que ficou. Que inclusive está vivo ainda, graças a Deus. Mas voltei aos poucos, assim mesmo, e compreendendo que eu precisava voltar de forma comedida, assim. Não como eu era antes. Então hoje eu sou muito mais centrada com todas as esferas da minha vida. Mais focada no seu... No Sim. Seu... Inclusive no Instagram lá, às vezes aparece muito homem. Ah, tá solteira. Você comprou, não quero saber. Eu quero focar no meu trabalho. Não, homem é foda. Os caras são foda, né? No meu crescimento pessoal, na minha questão emocional, que eu tenho que manter isso aqui. Eu não quero mais voltar e retomar pro lugar que eu estava no passado. Então eu tenho todo o cuidado hoje em dia de lidar com isso. Porque não é fácil também. Em algum momento pode acontecer mais algum episódio muito forte e eu recair de novo. Então hoje em dia eu me policio pra isso. Pra me manter firme ali. E as pessoas falam assim, ah, você é muito forte. E eu sempre falo, eu não sou forte. Às vezes a força era uma questão de necessidade, sobrevivência. Você não tinha escolha, muita escolha também, não. Não tinha, não tinha. Ou eu me matava, ou eu saía daquilo. E graças a Deus eu saí daquilo. Se você tá passando por algo parecido, assistindo a gente, não vai por esse outro caminho, tá? Peça a Deus direção, sabedoria, se ajoelha, pra você mudar, entendeu? Ir pra cima. Exatamente, buscar um ponto de equilíbrio ali, de sustentação, e entender que parece clichê, mas tudo passa. Eu já passei por assim também, aí quando... Passava, eu pensava assim, ó, que tudo é uma tempestade. Tá escuro, trovão, chuva, aquela coisa. Uma hora vai passar e o sol, sim, vai aparecer. Sim, e aparece mesmo, e volta. Que e é só brilhoso. Começam a fazer sentido de novo, né? So don't leave me alone.